Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Por favor, já peço a você que se inscreva no canal e ative o sininho para receber os próximos vídeos e já deixe seu like. 6 horas em ponto. Apita o árbitro, começa o clássico no Maracanã. É o forte, já invadiu, passa pelo Juninho, bateu cruzado, pega Douglas. Levanta a bandeirinha. Olha, eu queria chamar o Sandro Mirahit. Eu tô para entender essa recomendação de deixar o lance até a área. Toca para trás. Everton Ribeiro tá livre para bater pro gol. Ela passa à esquerda com desvio. É escanteio. Escanteio para o Flamengo. Olha a bola do Rodinei. Deve traver o time jogar na expectativa do título. Vitinho bateu fechado. Ficou Douglas. Ângulo dá pro Gerson. Perna boa. Perna esquerda. Engatilhou. Bateu pro gol. Com desvio é outro escanteio pro Flamengo. Marcação de via aqui atrás. Vai lá, Guga. O Bahia vem pro ataque. Vem a batida de longe. Testar marcar mais do que atacar mais. Gerson. Vai daí, Gerson. Bateu de longe. Vem a bola para ser batida de longe do Lucas. Só acompanha Diego. Chuta contra o Felipe. Nino pega. Olha só a inversão para o Elber. Espalma. Diego voltou. Elber. Gol! Contra do Arão. É do Bahia. O Bahia abre o placar. Felipe. Gabriel. Bico da grande área. Limpou. Bateu o pé. Tua marcação vai trazer para a linha de fundo. Ganhou de novo o Vitinho. Cruzou para o Gerson. Recuo. Enfiada lá na ponta. Atenção, João Pedro está pedindo pelo meio. Bola batida, cruzada. Ele reclama desvio. Do Everton Ribeiro. Cruzamento vem na boca do gol. Passou pelo Renier. Everton Ribeiro limpou a jogada. Gabriel cruzou. Renier. Linda jogada, deu pro Nino Paraíba, invadiu, bateu prensado, passa na boca do gol, escanteio. Que jogada do João Pedro. Cruzou na área, bola ainda segue lá no perigo. Nino Paraíba tira, Arão dominou, bateu. Jogando aberto, cruzamento vem desviado, sobe de cabeça Bruno Renier, dominou, tocou pra fora. A bola ficou presa entre as pernas do garoto, não tinha equilíbrio suficiente. Deixou, tem reclamação de um toque na mão. Felipe Luiz pro Gabriel, atravessou o Bruno Henrique. Gol! Segue o líder! É do Flamengo! Com força, Arão colocou na trave, voltou. Se você gostou desse vídeo, por favor deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para você receber os próximos vídeos. Um grande abraço e até o próximo vídeo.